Até dó de levantar. Como é que levanta? Deixa eu levantar, mano. Vai cair aí, ó. Confia demais, né? Você vai cair. Segurar não. Vamos levantar, vamos. Levanta. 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 Vamos levantar. Oh, meu Deus. Levanta, filho. Levanta, amor, tá na hora. Vou ter que levantar. Eu já acabei de fazer todos os exercícios que eu faço aqui nessa posição. Você ficou aí o tempo todo. Agora eu tenho que levantar. Vamos levantar, vamos. Levanta. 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 Cai aí, ó. Isso. Levantar, mano. Aí.